A Rede Feminina é um dos grupos de voluntários da Liga Norte Rio-Grandense contra o Câncer e no próximo dia 18 de novembro completa 50 anos. Formada por aproximadamente 145 voluntárias, a rede é responsável pela administração da Casa de Apoio Irmã Gabriela, ponto de acolhimento de pacientes carentes do interior do estado. Por ser filantrópico, o bazar é um dos pilares de sustentação da casa através da venda de roupas usadas e da camisa símbolo do Outubro Rosa. Aqui nós acolhemos até 40 pacientes que estão em tratamento oncológico. A Liga encaminha eles para cá e aqui a gente dá a eles carinho, protege, né, alimentação, roupa, o translado para o tratamento. E aqui eles passam a semana conosco e no final de semana voltam para casa. Em um espaço amplo e arejado, pacientes e acompanhantes participam de atividades para entreter e levantar autoestima, como jogos de memória e dinâmica de grupo. O nosso objetivo maior é que eles saiam daqui muito bem, muito motivados a enfrentar o que eles estão passando em termos de tratamento. Um dos trabalhos que faz a diferença para dezenas de pessoas é a confecção de próteses, que são distribuídos gratuitamente para mulheres que tiveram câncer de mama. A autoestima da pessoa vai ficando muito debilitada e aí eu acho que a prótese que nós confeccionamos ajuda a manter um pouco mais de autoestima. Ceissa França, de São Rafael, chega com otimismo para a realização de mais uma etapa do tratamento. Aqui as pessoas são acolhedoras, são as pessoas maravilhosa. Estou firme e forte com Deus de que vai dar tudo certo no meu tratamento. Francisca Barbosa, da cidade de Mossoró, em tratamento contra o câncer há 10 anos, destaca o apoio que encontrou na Liga Norte Rio-Grandense contra o câncer. Fico muito feliz, porque os momentos mais tristes que eu passei durante esses 10 anos da minha vida, onde eu fui mais acolhida, onde eu tive mais apoio, aquele abraço que eu mais precisava, foi na Liga.